Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Tô aqui com GTA V, mais uma vez com essa atualização linda do Motoclube. Tô com meus dois amigos do meu Motoclube do coração. Fala aí, ô Canaldotan, meu amigão. E aí, galera, beleza? Tudo de boa, mano? É nóis. E eu também tô com o Shawk Law do canal Shawk Law. Fala aí, Shawk. Shawk? Shawk? É, galera, parece que o Shawk Faleceu. faleceu. Faleceu, mas é o seguinte, eu tô vindo aqui bem, um vídeo bem rapidinho para eu explicar para vocês aqui uma descoberta nossa, né, Guilherme? A gente descobriu Exato. a melhor maneira de fazer dinheiro atualmente depois da atualização do Motoclube. Você vai precisar de duas pessoas, apenas duas pessoas no seu Motoclube para Explica. você fazer isso. Como é que é, Guilherme? Explica porque é difícil. É difícil. Explica passo a passo. Não, eu tô explicando passo a passo. Galera, vocês vão precisar de duas pessoas em um motoclube. É disso que vocês vão precisar para fazer dinheiro. Faz dinheiro muito mais rápido do que missão, faz dinheiro muito mais rápido do que planejamento, muito mais rápido do que desafio, corrida. É mais rápido do que qualquer coisa que eu já conheci até hoje procurando no YouTube também. Então essa maneira é uma maneira boa que a cada 10 minutos você tem o potencial para ganhar 34 a 35 mil dólares a cada 10 minutos. Se você estiver jogando e alternando com um amigo, você ganha 35, ele ganha 35, porque só uma pessoa pode ganhar 35 por vez, né, Guilherme? Exato. E marmada, galera. Pode falar. Não, então tá. É marmada, galera, porque é o seguinte, a gente já notou que se perde muito tempo carregando o jogo em missões. Em missões que tu tem que entrar, planejamento, tudo isso. E nós estávamos buscando uma forma mais simples e rápida para não se perder aqueles 4 minutos, 5 minutos carregando o jogo. E aí foi que a gente começou a testar e achou essa função. Bora lá, Rossi. Bora lá mostrar pra eles, galera. Então vocês vão precisar abrir um motoclube, fundar um motoclube, comprar um motoclube, e isso exige um investimento inicial. Vocês vão precisar de mais ou menos. O motoclube mais barato tá custando por volta de 250 mil dólares a 300 mil dólares. Vocês compram um motoclube, fundam um motoclube, chama um amigo pro motoclube, um amigo é mais do que o suficiente. Mais de um, isso já vai ficar lento e não vai valer a pena. O seu amigo do motoclube tem que estar do seu lado, como por exemplo aqui o Otan já está do meu lado. Vocês apertam M, presidente do motoclube, aí vocês vão vir em desafios do motoclube. E vocês vão selecionar a opção vandalismo. Iniciado o vandalismo, galera, vocês têm 10 minutos para vandalizar qualquer tipo de player ou carros em movimento e com gente dentro. Não pode ser um carro não ocupado, né, Guilherme? E Exato. basta você fazer um ponto a mais do que o seu adversário, que no caso é o seu amigo, para você ganhar os 34 ou 35 mil dólares. Não precisa fazer 100 pontos, não precisa fazer 200 pontos. Um ponto, 5 pontos, 10 pontos é mais do que o suficiente. Então vamos mostrar para eles aí, Guilherme. Faz um pontinho, porque o segundo lugar também ganha uma grana. Mas é uma grana pequenininha, tá, galera? 5.000, 4.500, 4.500, 5.000 geralmente. Agora com a nova atualização vocês conseguem usar armas melee dentro da moto. Então, por exemplo, aqui ó, pum, vocês batem no carro, vocês vão ganhar pontos. Vocês estão vendo ali embaixo a pontuação 1. Vou fazer aqui bem rapidinho pra vocês verem, galera. Mas vou fazer aqui uns 10 pontos. O Guilherme faz 5 pontos, né, Guilherme? tá bom fazer. Na verdade, a gente já aprendeu mais ou menos como que deve fazer de forma mais rápida. Olha só, não vale carro atropelar, gente. É bem simples, é 10 minutinhos que tu fica fazendo ali, ó, papo, e já faz o esquematozoide. É E isso não tem aí. briga, né? Não, e não tem briga, galera. Então, se você quiser revezar com o seu amigo, uma vez você faz, outra vez ele faz, é muito simples. A gente recomenda dessa forma. Porém, se você não quiser revezar com o seu amigo, não tem problema. Você vai ganhar mais dinheiro ainda. Então, qual que é a capacidade de se ganhar dinheiro desse método aqui? É um método que você não vai precisar entrar em nenhuma sala, então não tem tempo de carregamento. Então, a cada 10 minutos você tem a possibilidade de ganhar essa grana. Como é 34, 35 mil dólares, a cada 10 minutos, se você estiver revezando com seu amigo, cada um vai ganhar 100k. E se você não tiver revezando com seu amigo, quem estiver fazendo vai ganhar 200k a cada uma hora. Entenderam? Então, é isso, galera. Essa está sendo a melhor maneira de todas. Vou acelerar aqui o vídeo para vocês verem aí o tempo passar, né? Para não ter que esperar 7 minutos para finalizar aí. E quando estiver finalizando, eu retorno aí, beleza?
Então, galera, passou o tempo aqui. O Chalk voltou. Dá um oi aí pra galera, Chalk. E aí, meus amigos? Então é isso, galera. Vocês entenderam, né? Esse é o método mais simples que a gente descobriu até agora de ganhar dinheiro sem você precisar passar por carregamento, sem você precisar passar por nada, onde você tem a capacidade de ganhar 200k a cada uma hora se você estiver fazendo sem estar alternando com o seu amigo. E podendo ganhar até 100k cada um se estiver alternando a cada uma hora, tá? Então vocês vão ver aí, ó, falta 10 segundinhos aqui pra gente poder ganhar a grana. Vocês vão ver a grana subindo ali e vocês vão ver que eu descobri isso ontem praticamente. Eu fiz isso de ontem para hoje, 2 dias aí, fiz 1 milhão, tá? Tá aí, ó, pum, ganhei 34.500 dólares, galera. Melhor método de todos, vocês só ficar parado, faz 10 pontinhos ali, fica parado. Guilherme, quanto que você ganhou? 400. Ganhou 4.500, o segundo lugar é quase insignificante. Ganha também bastante XP, galera. Então também é um método aí de upar rápido. E é isso que a gente está fazendo para upar aí agora. Estou com exatamente 1 milhão na conta. Completei 1 milhão agora na conta. E é isso aí, galera. Dá um abraço aí, Guilherme. É isso aí, galera. Valeu, um grande abraço a todos. Não esquece de dar uma olhada lá no meu canal para você que gosta de corrida, velocidade, Fórmula 1. Dá uma assistida lá. Abraço e até o próximo vídeo. É isso aí, dá um tchau aí, Chalk. É isso aí, galera. Valeu, esse vídeo foi ótimo. Adorei a participação. Eu ganho muito bem para aparecer assim. E é isso aí, galera. Dá um pulo lá no meu canal e aguarde novidades no GTA. É isso aí, galera. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês não sabiam disso, compartilhem. Se vocês gostaram, deixe o seu gostei, deixe o seu favorito. Fale com seus amigos e bora fazer grana nesse GTA V com essa nova DLC que tá massa pra caralho. Um abraço a todos e nos vemos no próximo capítulo.